Bom dia, professora. Meu nome é Rebeca. A minha dúvida é o seguinte: em relação a esses ataques onde os terroristas justificam por uma religião, isso é tratado em sala de aula? Porque uma criança que assiste na televisão falando um terrorista dizendo, não, estou fazendo isso em nome de certa religião, como ela vê aquela religião? Isso é tratado em sala de aula para que mostrem a elas que aquilo ali não é em nome de uma religião, são pessoas que são extremistas? Essa temática é uma temática boa para ser tratada em sala de aula. E nós temos professores que tratam, abordam, porque eu já vi a discussão deles aqui na Universidade Federal sobre essa temática. Então, só deve abordar, porque a gente está lidando com a questão preconceituosa. O ensino religioso trabalha com preconceitos. É uma questão de exclusão. E o ensino religioso trabalha para a inclusão. E é uma questão da sociedade, uma questão de fanatismo religioso. A gente viu que no passado, a Igreja Católica foi a que mais matou, foi a que mais dizimou as pessoas em nome de Deus. E aí, como é que fica? Nós temos que tratar, sim. São questões da atualidade, questões religiosas, e eles são extremistas. São pessoas que às vezes nem está defendendo a sua religião. Ele está defendendo uma causa aí qualquer e quer aproveitar da ocasião para fazer essa matança que eles estão fazendo, matando crianças, dizimando pessoas. Quantos inocentes estão morrendo? Então, isso aí precisa ser combatido. Isso aí nós temos que ver. Né? Quer dizer, onde está a expressão de liberdade que você tem, como a gente vê aquele cartunista na França, né? Pagou caro com a vida, porque fez um desenho, colocou... Quer dizer, cada um tem as suas condições de liberdade de fazer e não está ofendendo nem A, nem B, nem C. Então, o que a gente vê é um fanatismo muito grande dessas pessoas que defendem mesmo. A gente recebe cada vídeo que as pessoas tratam, fala tanto de Deus, fala tanto da bondade de Deus, aí eu pergunto, mas será que Deus criou religião? Deus não criou religião? A criação do mundo, né? A gente acredita, quem é cristão, acredita que a religião, o mundo foi criado por Deus. Mas acontece que o homem sentiu necessidade de se relacionar com Deus e criou a religião. E de lá para cá ninguém segura mais, porque todo canto você está um verdadeiro comércio de religião. E o que a gente vê, quem mais faz são os extremistas mesmo, que fanáticos, que defendem, não querem saber de lei, não querem saber de nada. Então, essa questão precisa sim ser abordada na escola, para mostrar para os alunos como é que está, como é que nós estamos vivendo num mundo de violência por causa de religião. Com certeza.